volto pra eles. O bolo vai tomar vacina. Lixo, não, deixa pra fora. Deixa pra fora. Essa vela é diferente. Essa daqui é a vela que... Ah, tá. É que ela é colorida. Onde põe? Bonitas a camisa, viu, Edu? Ela sempre foi emocionada. Não, não, não. Não, não, não. Eu tenho medo. Parabéns pra você. Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Pra me cheirar nada, amor. Como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora. Parece um monstro do mar. Aí, ele tá. Bonitinha. Que varinha pequena. Dá pra... Quando elas chegam perto, solta. É, dá pro tio cortar. Ah, não, soltou. Ah, ela pegou. Ah. É a mesma que tá comendo? Tem duas. Ó, tu quer ver, não? Quer ver? Ó, uma aqui, a outra aqui, ó. Ai, que bonitinho. Ai, meu Deus. Pra elas, pai. Sem movimento. Vai comer. Caramba. Eu dei comida. Ali deu pra ela. Mas ela não pega sua mão. Duas bolhas.